Eu tenho um sobrinho que tá fazendo aniversário semana que vem e essa câmera vai ser meu presente pra ele. Ele vai adorar. É, vai. Mas vê se anda logo, se tá demorando demais. Espera, calma. Olha, Carlos. Valeu cada minuto que nós gastamos nesse trabalho. E a Ricássia ainda ficou de pagar $200 mil por essa belezinha aqui. Ai, agora, eu só não sei como foi que eles descobriram que a malinha tava lá escondida no meu quarto. Ah, meu filho, mas eu vou pagar pra esses moleques, assim vou. Não, Candelária, eu acho melhor não. Eu acho melhor não dizer nada, porque eles vão achar que estão no caminho certo e vão continuar procurando lá no meu quarto. Melhor deixar assim. Bom, nesse caso você tá certo, mas... Ô, Eric, onde é que foi que você guardou a malinha? É, quer saber onde foi? Que isso, Sérgio? Tá ali com eles, ali, ó! Onde, gente? Que é isso? Ah, essa não é o presente do Fabinho! Ô, mano! Ei, vocês dois aí! Vem cá! Onde é que vocês pensam que vão com essa maletinha aí? Eu posso saber onde é que vocês pensam que vão? Peraí! Para você, Eric! Tá me parecendo com alguém? Dá licença! Olha aqui, eu não tô confundindo nada! Eu não lhe conheço, mas essa maletinha aí eu conheço muito bem! O que vocês dois estão fazendo é roubo, sabe? É isso mesmo! Isso é roubo! Devolve a mala, Armando! Fica quieto, cara! Olha, devolvendo ou não devolvendo, eu vou chamar a polícia! Que vocês não podem pegar a coisa dos outros e sair como se nada tivesse acontecido! É isso mesmo! Tudo bem, pode ficar com a tua malinha! Aqui, Armando, esquece cara! Não, peraí! Polícia, alguém já! Tá, deixa a polícia! Chama a polícia aí! Ô, Jorge, Márcio! Ô, larga ele, sujeito! Se você quer briga, vem tentar comigo! Não é briga não, Dado! Esses caras aqui, eles estavam roubando a academia! Chama a polícia, rápido! Polícia, Luísa, chama lá! Ninguém vai chamar a polícia droga nenhuma, entendeu? Ninguém vai chamar a polícia. Nós vamos sair aqui com tranquilidade e vamos levar o nosso amigo aqui como refém. Não, peraí. Eu vou com ele, eu vou no lugar dele. Fica bonzinho aí, ô metido herói, que ninguém te chamou na conversa, tá bom? Solta ele, pô. Ele é meu namorado, ele é o amor da minha vida. Para aí, garotinha. Parado. Ninguém se mexe! Vocês estão presos!